super dica para você, e essa daí é uma dica quente do programa Dicas Litoral aqui. Uma super inauguração da Hamburgueria do Gatinho. Você não pode deixar de vir aqui, porque é um lugar muito legal, muito intimista, um lugar família. Você pode vir com a sua família, com a namorada, a namorada, que aqui é um lugar muito legal. Bem no coração da Oceã, na Praia Grande, tá? Hamburgueria do Gatinho. Daqui a pouco eu volto mostrando mais pra você da Hamburgueria do Gatinho. Fica ligado, não sai daí não. Então, Rodrigo, é o seguinte, hoje é um dia muito especial, por quê? Porque hoje é aniversário da Oceã, aqui do bairro da Oceã, e está sendo inaugurado a Hamburgueria do Gatinho, quer dizer, é lindo, né? Um ambiente aconchegante, acolhedor, que dá para vir com a família, trazer criança. Muito bem, e lembrando, mais uma vez, que aqui é muito legal, é uma hamburgueria, ok? Artesanal, né? Tudo artesanal, os hambúrguer artesanal, os fornecedores, tudo de primeira. As porções, tudo feito com carinho, muitas coisas artesanal. O hambúrguer aqui é sensacional e... Muito bem, então é assim, não deixe de vir aqui na Hamburgueria do Gatinho, né? No centrão da cidade do Oceã, aqui na Praia Grande. Um lugar muito legal, tá crescendo demais aqui. Né? Logo, logo vai ter shopping, vai ter um monte de coisa por aqui. Você não pode deixar de vir aqui, tá bom? Hamburgueria do Gatinho fica onde? Fica na Avenida Dom Pedro II, número 32, no centro da Oceã. É fácil você localizar a gente aqui. Tem um gatinho bem bonitinho na entrada, a casa aconchegante. De longe você vai ver, vai atrair seu olhar pra gente aqui. Agora endereço e redes sociais. A Avenida Dom Pedro II, número 32, Instagram, Hamburgueria do Gatinho. É isso aí, Hamburgueria do Gatinho, vem! Miguel Araia, tesoureiro da AMO, Associação dos Moradores da Oceã. E o bairro da Oceã crescendo demais, né, Miguel? Comércio de ponta pra cá e venho conhecer essa hamburgueria que é muito boa. Já experimentei aqui, o negócio é bom, pode vir. Miguel, esse sanduíche artesanal todo mundo curte demais, né? Curte bastante, né? É a pegada do momento, né? Sanduíche artesanal. Ficou, a garotada começou a curtir inicialmente, agora os coroas estão curtindo também, que é bem mais saboroso, né? Uma coisa bem mais sofisticada. E lembrando que Miguel Araia é um dos empresários mais antigos da Praia Grande, né? Que ele é proprietário da WM Games, né, Miguel? É isso aí, estamos há 30 anos, mais de 30 anos já aqui na Oceana. É, se você está precisando de game, consertar e tudo mais, é ele, ele é o cara da WM Games. Fabrício, frequentador recente da hamburgueria artesanal do Gatinho. Tudo bem, Fabrício? Tudo ótimo, e você? Tá gostando aí da comida? Bom demais, bom demais. Tudo de primeira, maravilhoso. É isso aí. Fabrício, aqui é um ambiente familiar, né? Dá pra vir com a família e tudo mais, né? Que eu tô vendo que você tá com a esposa, com a tua filha. É muito legal, né? Bem gostoso, ambiente bem familiar, gostoso, calmo. Pode vir com a família, com criança,
Aqui é bem tranquilo. E é no centrão da Praia Grande aqui, bem no bairro da Oceana, um lugar tradicional, né? Sim, sim, um bairro bem, bem bacana, assim, já bem tradicional. E agora com um barzinho como esse, acrescenta ainda mais para a nossa cidade aí e traz um ambiente muito gostoso para todo mundo vir, né? Fabrício, eu não sei, eu andei escutando aí tal que você é músico, é isso? Sou cantor. Ah, é, você é cantor, mas quer músico também, né? Toca também? Então é músico, cantor. Canto mais do que toco, mas... Qual que é a pegada, Fabrício? Mais sertanejo. Sertanejo? A gente faz um pouquinho de tudo, né? Porque hoje em dia nos barzinhos há um público muito mesclado, né? Mas o sertanejo acaba predominando, então a gente faço bastante sertanejo, né? Que é o meu forte, minha carreira é voltada pra isso. E sempre rola alguma coisinha mais antiga, um pop rock, por aí vai. É, e também tô sabendo, né, que hoje você tá aí comendo um hambúrguer artesanal e tudo mais, mas parece que vai rolar um som aqui, né, com você, é isso? É isso mesmo. Ontem já rolou a inauguração e... E hoje na nova inauguração, né, que são duas, porque é o final de semana todinho com a inauguração, né? Exatamente, exatamente, lógico, tem que fazer um negócio e pegar fogo, né? E assim, você toca pop rock, toca tudo? De tudo um pouquinho, MPB, pop rock, rock nacional, internacional... E o sertanejão, bom e velho, anos 2000, modão e os atuais. E obviamente que você é solo, né? Não é dupla. Sim, não, sou solo mesmo. Fabrício Campoy, tá tudo certo. É isso aí, aproveita, né? Já vamos fazer um merchan aqui. Suas redes sociais, pro pessoal entrar em contato, conhecer o trabalho. Bom, o pessoal que quiser lá conhecer meu trabalho, é só passar lá no Instagram, @ Fabrício Campoy Oficial. E também tem no YouTube, música própria, videoclipes, bem bacana. É isso aí, olha. Cantor, músico e cliente e tudo mais aqui na Hamburgueria do Gatinho, né? E ele vai começar a mandar um som aqui pra você que já conhece. O Fabrício é só vir que já sabe que o som é da hora, né? Quem não conhece, vem conferir, tá bom? É aqui na cidade do Oceano, na Dom Pedro, né? 72, se eu não me engano. Beleza? E é só vir. Daqui a pouco eu volto. E aí, conta pra mim, Milton, como é que tá? Você gostou da casa, da decoração, localização e tudo mais? Gostei, eu moro aqui perto e eu gostei muito da localização. Faltava um ambiente desse jeito aqui, ó, bem gostoso aqui. Meu amigo me avisou que a inauguração era ontem, não pude vir, mas estou chegando hoje, adorei o lugar, vou vir mais vezes. Tá bacana. Josiane, o que é que você tá achando da localização aqui, do lugar, da casa? É bem familiar, né? Bem familiar, bem gostoso, bem agradável. Aprovado? Aprovadíssimo. Bacana, e o chopp tá da hora aí, a cerveja. Eu gosto mais de ice, mas o pessoal aqui tá falando que tá bem gelado, tá do jeito que eles gostam. Michele, tá curtindo a casa? Sim, demais. Já vim ontem na inauguração, foi muito bom também. Hoje a localização aqui é muito boa, as pessoas, ambiente familiar, para todas as idades também. E hoje é dobrado, né? Porque hoje tem show na porta. É isso, show, ó. Fomos gratificante hoje, fomos felizardos de ter um show aí de graça bem na frente. Bacana, então manda um recado pra galera que vai te ver aí pra vir pra cá. Ó, o bar é muito aconchegante, gostei muito, a localização é boa, quase frente praia, show de bola. Vem que vocês vão gostar. É isso aí, agora com ela, né, a Josiane. Josiane, já te chamaram de gatinha, não? Pode chamar. É, porque aqui é o bar do gatinho, né? Uhum. Porque o gatinho, gente, é o proprietário do bar. Todo mundo chama ele de gatinho. Então, criou-se o hábito, né? De chamar todo mundo de gatinho, de gatinha. Né? Obviamente que é tudo no respeito. E você também, Michele? Já tá curtindo ser chamado de gatinha? Já. Ele é um... tá sempre junto com a gente, né? Ele tem esse hábito, esse carinho, tanto com homem, mulher, todo mundo é chamado de gatinho aqui, o carinho que ele recebe a gente. Então você vai fazer o seguinte, convida a mulherada pra vir pra cá, pro bar do gatinho e da gatinha. Corre pra cá, aproveita a animação, tá muito bom. O bar é excelente, vocês vão gostar, vem experimentar, tá muito bom. Agora você, José.
Pode vir pra cá, tá gostoso. O atendimento é 10, vale a pena. É isso aí. Tá esperando o quê? Vem pra cá, para a hamburgueria do Gatinho. Tá bombando aqui, meu. Vem! Vamos para um rápido intervalo, eu já volto. Tem bastante informação aí. Tá bombando por aqui, hein? Não sai daí não, fica aí. Chegou a dinâmica instaladora do meu amigo Eduardo e do Claudemir. Tudo bem, Eduardo? Tudo bem, Tata, tudo bom. Qual é a especialidade da dinâmica? Nossa especialidade hoje é diversificada, mas estamos na parte de energia solar. Tá? Essas placas de energia que está aqui atrás é uma placa real de energia solar. Mas também nos veículos que dá para ser colocado na parte de motorhomes. Fazer todo com a alimentação de energia solar. E quais são as energias que vocês trabalham fora solar? Temos também uma novidade de lançamento de energia eólica, para isso, para os motorhomes. Tem garantia, tem qualidade, bom atendimento? Absoluta garantia. Tem, além da garantia do equipamento, da mão de obra, também a facilidade no pagamento, no financiamento do produto e da instalação. Endereço, telefone e redes sociais? Nós ficamos localizados na Praia Grande, na Joaquim Teixeira de Carvalho, 1032. Agora o WhatsApp, porque o pessoal tá louco para ligar lá, para entrar em contato. Que é o 13 991 314681. É isso aí, ó. Chega de pagar a conta de luz e tudo mais. Vem para a dinâmica, que eles sabem e mandam bem. Vem! Olá, gente. Quem está falando aqui é o Carlito, do Ponte da Chuleta. Uma das casas mais tradicionais da cidade oceã, Praia Grande. Quero mostrar para vocês hoje a minha casa, que é de todos nós. Vem comigo. Trabalhamos com chuleta, picanha, bife ancho, bife de chouriço. E o maior sucesso aqui é a meca e o salmão na brasa. Trabalhamos com o melhor pescado da região. Uma pescada direto de Canaré. Temos uma tainha, mais um robalo. Mais uma pescada, também temos um robalo. O mais engraçado é que tudo começou com a chuleta, numa quermesse em 1992, aqui na Presidente Kennedy. Hoje, o Tennessee é o meu maior fornecedor de chuleta. Fala galerinha do game, beleza? Vocês estão procurando uma loja de games e acessórios com preço justo, qualidade e bom atendimento? Não precisa mais procurar! Venha para a Double M Games! Aqui tem tudo para você se divertir: jogos, consoles novos e seminovos, acessórios para game, PC e celular. Compras de aparelhos usados e trocas de jogos originais. E claro, assistência técnica especializada. Tudo com a garantia de 30 anos no mercado. A mais antiga loja de games da Praia Grande. De gamer para gamer, Double M Games é a melhor opção. Avenida Dr. Vicente de Carvalho, 273, na Oceã, em Praia Grande. Telefone 3471-4330. We'll be right back.
Rayane Cristina, de Ribeirão Preto, aqui no Bar do Gatinho, na inauguração hoje do Bar do Gatinho. Tá gostando, Rayane? Sim, estamos gostando. Chegamos aqui na praia na sexta-feira. Viemos prestigiar esse lindo ambiente, um ambiente muito familiar e sensacional. E o sanduíche tá dando uma vontade de comer, tá não? Ah, tá. Já tô querendo devorar, porque tá belíssimo. Rayane, você sabia que esse sanduíche ele é totalmente artesanal, viu gente? É, feito com o maior carinho e amor pra você aí, aqui na hamburgueria do Gatinho. É um sanduíche maravilhoso, né? Olha só. Sim, muito maravilhoso. O atendimento aqui, muito nota 10 também. É muito sensacional aqui. É um ambiente muito gostoso, muito familiar. Rayane, aproveitando, né, que a galera vai te ver lá em Ribeirão Preto, né? Através da TV Conexão Brasil pelas redes sociais, convida a galera para vir para cá. Você de Ribeirão Preto, vem para cá. Ó. A Rayane está aqui, está adorando. Isso mesmo, galera. Vem para cá, aqui na hamburgueria do Gatinho. Vem prestigiar esse ambiente, todos vão amar. É isso aí. Não perca tempo, venha para o bar Hamburgueria do Gatinho. Eu já volto. Alessandro Veríssimo, técnico em manutenção, curtindo esse baita show, né? Aqui na Hamburgueria do Gatinho, hoje, inauguração, né? E aí, tá gostando? Tô adorando, tô curtindo muito a noite aqui, é de parabéns aí, hein? Muito bom mesmo. E esse showzaço que tá tendo aqui? Ixi, tô curtindo muito a noite toda aqui, só curtindo aqui com a minha namorada, parabéns aí pro evento. E o coquetel do Gatinho, tá aprovado? Opa, aprovadíssimo. Parabéns, hein? Eu vou tomar mais esse daqui. Parabéns. Gostou aqui da hamburgueria do Gatinho? Adorei, o atendimento muito bom. Adorei. Tá de parabéns. É, nota 10, então. 10? Opa, nota 1000. Parabéns. É isso aí, ó. Você tá esperando o quê? Vem pra cá. Hamburgueria do Gatinho. Brenda Pepe, designer, curtindo esse baita show em frente do Bar do Gatinho, né, Brenda? Gente, tá uma delícia isso aqui, tá um prazer estar aqui participando. Esse incentivo à cultura da prefeitura junto a esse bar maravilhoso, comidas deliciosas, super, um preço super acessível, tá realmente, vale a pena conhecer. E todo mundo que puder vir, não deixe de desperdiçar essa chance, vem participar. Brenda! Você tá curtindo aí, né? Uns drinks e tal, do Bar do Gatinho. Aliás, não é Bar do Gatinho, é a Hamburgueria do Gatinho. O que é que você tá achando do atendimento e tudo mais? Tudo excelente, maravilhoso, atendimento super humanizado, pessoas super atenciosas, a comida é uma delícia, cabe no bolso, é maravilhoso, vale super a pena. Não somente vir em dia de festa, mas vir com a família, porque é um ambiente familiar, é maravilhoso mesmo. Muito show! Então convida todo mundo para vir para cá, vai. Por favor, gente, quem tiver a oportunidade, vem conhecer o Bar do Gatinho, vem conhecer essa cidade maravilhosa, vem aproveitar esse bairro maravilhoso, vocês não vão se arrepender. É isso aí, Hamburgueria Artesanal do Gatinho. Vai ficar aí? Vem para cá. Everton Santos, diretor de eventos da Prefeitura de Praia Grande. Tudo bem, Everton? Tudo ótimo, tudo bem sim. Uma ótima noite festiva, o público compareceu, não tinha como ser melhor. Everton, a sexta que virou sábado hoje, excepcionalmente, porque é aniversário do bairro da Oceana, então a sexta musical está sendo feita no sábado, né? Positivo, a gente fez uma parceria, né, com o bairro, com a associação de bairro. E
esse momento importante, né? O bairro do Oceano, um dos mais importantes bairros da nossa cidade, por toda a sua história, sua representação para a história da nossa cidade. Não podia ser diferente. A gente acatou o pedido e estamos aí com uma festa bonita, contribuindo para essa festa bonita nessa noite. É, aproveita e já passa a agenda da Sexta Musical, né? Que excepcionalmente, como já foi dito, está sendo feito hoje no sábado, que é aniversário do bairro do Oceano. Qual é a programação agora? Então, na verdade, a Sexta Musical, fala só um pouquinho dela, se você me permite. A Sexta Musical é um dos eventos mais antigos do nosso calendário, né? Tradicionalmente, a gente fazia 8 sextas, mais ou menos, por ano. Este ano são 34, a gente está percorrendo a cidade todinha, né? Então, a gente agora está fazendo aqui no bairro Oceano, como já foi dito. A gente vai entrar num hiato por conta da nossa grande Vila Junina, uma programação intensa que nos ocupa bastante, feita com muito carinho, e a gente retoma as sextas a partir de julho. Aí elas seguem até novembro. Não tenho ainda como te passar os bairros, porque ainda vão ser formulados quais serão os bairros, mas sempre toda sexta a partir de julho teremos uma programação dos bairros aí da cidade. É, e hoje, por incrível que pareça, né, coincidiu, né, com a inauguração da hamburgueria artesanal do Gatinho, bem em frente ao palanque aqui, né, da sexta, que hoje é sábado musical. Então, tá tudo de bom, gente. Bombando por aqui, cheio de gente. Anota na sua agenda também, que agora começa no mês de junho, né, a festa junina, que vai bombar, tem grandes atrações, né, meu? Com certeza, grandes nomes da música nacional, até de repercussão internacional. Uma ampla praça de alimentação com 24 entidades, ou seja, tem todo um trabalho social que ali é desenvolvido. Elas acabam angariando fundos para trabalhar o ano todo, além dos grandes shows. Então tem música, tem comida típica, tem brincadeira e tudo com muita segurança. É um evento inteiramente familiar. Então, quem tiver interessado, quiser colher mais informações, Vila Junina, né, PG, nas redes sociais, ou Palácio das Artes PG. Tem a programação todinha lá, que esse ano também traz programação infantil no grande palco. Temos muita coisa bacana. Corre lá, confere e vem somar com a gente. É isso aí, tá esperando o quê? Esteja onde estiver, de todo o litoral, vem pra Praia Grande, vem pra Oceano, vem pra Festa Junina. Gente, é só festa por aqui, muita segurança, muita tranquilidade. Eu já volto. Josué dos Santos Barbosa, curtindo também essa festa aqui na hamburgueria do Gatinho. Tá gostando, Josué? Ótimo, muito bom. Muito bom, parabéns. É um incentivo pra gente estar se reunindo aqui com a família. A cerveja tá boa, Josué? Ótimo. Geladinha no ponto, é o que nós precisávamos. E o atendimento do bairro do Gatinho? O atendimento é top, tem comentários. E hoje você deu sorte, né? Porque você veio pra cá, pro Bar do Gatinho. Hoje é a inauguração, baita show bem em frente, né? Que é a Sexta Musical, hoje é o Sábado Musical. Então, tá tudo de bom, né, José? Ótimo, um ambiente pra curtir com a família, trazer as crianças e ficar à vontade. Muito bom mesmo. Tá aprovado a hamburgueria do Gatinho aqui no centro da Oceano. Super recomendo. Parabéns, nota 10. Aí, ó, Josué recomenda, e você tá esperando o quê? Vem pra cá, hamburgueria do Gatinho, no centro da Oceano. Entendeu? Uma baita festa, você perdeu. Mas vem pra cá, que a festa continua. Eu já volto.
Encerramos agora o programa Dicas Litoral aqui. E a semana que vem eu venho de qualquer lugar aí, de todo o litoral, passando informação, passando dica para vocês, né? Fazendo entrevista, ponto turístico, ponto histórico, os melhores restaurantes, os melhores locais para você frequentar e tudo mais. Vem para cá. E não esqueça de nos seguir nas redes sociais, @ Dicas Litoral aqui, e também pela televisão online, TV Conexão Brasil. A semana que vem eu estou de volta. Fui!